Representantes do governo e das operadoras de telefonia vão se reunir na próxima segunda-feira para discutir sobre os planos de internet fixa e limitada. O ministro das Comunicações, André Figueiredo, defende que os consumidores não vão ser prejudicados. O Ministério das Comunicações vai chamar as empresas para que apresentem planos de internet fixa com franquia ilimitada. O ministro André Figueiredo disse que o governo vai atuar para que não haja alterações nos planos vigentes com franquia ilimitada. Nós vamos sim entrar com muita firmeza na perspectiva de, primeiro, de forma alguma ter qualquer tipo de alteração em contratos vigentes. Segundo, sempre exigir, e aí dentro desse processo de diálogo, com muita firmeza, volto a dizer, da existência de planos de franquia ilimitada, ou seja, podem coexistir franquia ilimitada com planos de franquias, como já existem em várias operadoras. E terceiro, que em eventuais, em planos de franquias determinadas, que essas franquias elas possam ser acompanhadas, a sua utilização pelo usuário. Então, o que nós não aceitaremos de forma alguma, isso aí que deixaremos muito claro, é que o usuário seja prejudicado.